Lucas Lima no Bahia e o novo reforço do Bahia. No vídeo de hoje a gente vai falar um pouquinho sobre tudo isso. Mas antes, faz o seguinte, deixa o teu like aqui no vídeo, que ajuda muito na divulgação do conteúdo e também faça com que o YouTube te recomende muito mais vídeos como este aqui. Então deixa o teu like no vídeo e vamos falar um pouquinho de Lucas Lima e também de Luizão no Bahia. Bom, ontem surgiu a informação na Bandeirantes, na Rádio Bandeirantes, de que o Lucas Lima ali interessava ao time do Bahia. E a informação surgiu primeiro como se estivesse acontecendo algum tipo ali de negociação por um empréstimo do Lucas Lima, que está totalmente escanteado no time do Palmeiras hoje, é um jogador muito caro e que não está com lesão, não está com nada, mas mesmo assim não consegue jogar no Bahia, no time do Palmeiras. E hoje surgiram informações de que a coisa não foi bem assim, de que na verdade ele foi oferecido ao time do Bahia e de que o Bahia não quis levar adiante dessa negociação. Eu acho, cara, que de fato não é uma boa negociação para o time do Bahia, porque o Lucas Lima é um jogador muito caro. Dividir os salários do Lucas Lima não vai sair por menos de 500 mil reais por mês. Por um jogador que sim tem muita qualidade, jogou muito bem no Sport, jogou muito bem no Santos, teve um ou outro bom momento no time do Palmeiras, chegou na seleção brasileira, mas é um jogador que já há muito tempo não demonstra um bom futebol. E aí gastar todo esse dinheiro num jogador que hoje é uma aposta, ele é um bom jogador, ele tem qualidade, mas está com mais de 30 anos de idade, há algum tempo não consegue desempenhar um bom futebol, e hoje ele é uma aposta, eu acho que não vale tanto a pena assim. Óbvio que a chegada do Lucas Lima vai aumentar em qualidade o time, mas depende muito do quanto ele vai conseguir entregar desse futebol que ele tem. Então é uma coisa que poderia dar muito certo, poderia ser um baita jogador do time do Bahia, mas há um risco considerável. Então eu acho que se a coisa ali foi mais ou menos nesse sentido de ser oferecido para o Bahia e o Bahia não dá andamento para a negociação, eu acho que o Bahia fez bem, porque é um jogador muito caro e é um jogador que o seu resultado dentro de campo aí nos últimos anos não vem sendo muito bom, e hoje, com o que ele demonstra de futebol hoje, ele não agregaria tanto assim no time do Bahia. Poderia agregar, tem potencial para isso, mas é uma aposta muito, mas muito complicada de se fazer. Mas quem o Bahia fechou foi o Luizão, jogador que está jogando no futebol ucraniano, vem emprestado para o Bahia, atleta de 22 anos de idade, da base do São Paulo, sai da base do São Paulo para o Porto, joga no Porto B e aí depois vai jogar no futebol ucraniano. É um volante, um jogador que consegue preencher qualquer setor ali do meio de campo, joga principalmente como primeiro volante, mas joga como segundo também, e também pode fazer os lados do campo se preciso for, mas eu acho que vem para o Bahia para jogar mesmo como volante. É uma aposta, né? Um empréstimo até o final de 2022, é um jogador jovem que não atuou no profissional no futebol brasileiro, fez sua carreira no futebol europeu e vai tentar a sorte agora no Bahia. É um tipo de aposta interessante a se fazer, acho que o Bahia faz bem em tentar apostas desse tipo, jogadores pouco conhecidos do futebol brasileiro, jogadores que daqui a pouco não estão no radar dos outros times grandes do Brasil, não são tão caros assim e se dão certo podem render bastante. Então acho que é uma aposta bem interessante que o Bahia está fazendo nesse atleta, que pode não dar certo ou pode dar certo, mas o bom é que não é um custo tão grande quanto seria, por exemplo, com o Lucas Lima. Mas enfim, comenta aqui embaixo o que vocês acham. Lucas Lima é um jogador interessante para o Bahia, vale a pena o investimento, vale a pena correr o risco para tê-lo no elenco, vale a pena gastar todo esse dinheiro. E Luizão, acham que é um bom jogador para o Bahia ou não? Comenta aqui embaixo, muito obrigado por ter assistido aqui esse vídeo, até o próximo, um salve e tchau, tchau!